Sidadão nebe trata documento, bilhete identidade, certidão RDTLI, no passaporte, husu notariado Ministério Justiça, radia sistema atendimento. Cidadão Sira atou questão ne relaciona o atendimento funcionário Direção Geral Serviço Registro Notariado Nebela Olento ou enhira halo atendimento ba público. Tuir Sira banhira mai trata documento hanesan BI, certidão RDTL no passaporte nebe duração tempo semana de mai be dala ruma saito fulang nune sira husu ba governo atu hadia sistema atendimento. La tan buat tidak be urus RDTL ho BI kala presi lor-lor lah ne kantor fatin sesu ke mama i deru i dene kama barak te tebes ne be kono mai barak mak bele oni sir fo bilet mai zmini sir fo den o indi un dia des ne sin mai be to dia des ne la sim kama to kala barak liu ka la tene o insa dia des ne bele bata fare dia 20 ka sira ka kala no bele bes bes to fulan ami ne dade dade ami kita desafis problema ma ami dader tuku tolo batu khat ami ihana fati bebe atenimento lolos te lawe itu wa sidang ya atenimento abstrak ya ya bagi sirani ya atenimento ni ladu ladu kona ami ne bema metra taru pun tama sira darmo ko data ne bema dia semana ruwa daruma lato semana ruwa diserlak kusai mebe biuta bene hamfuna ida. Nunemos deputado Sira e a parlamento lamenta o sistema atendimento nebe tarde o de halo cidadão nebe trata documento ho urgência tem que rento tempo naro. Atendimento e Ministério Justiça nebe mak halo baitania cidadão nebe mak ladung laos yang ladig no mebe la iha clareza iha informação nebe mahato tam Sira bara kalo na processo halo tratamento trata passaporte ho urgência mebe to iha altura nebe maklolo sira bele simone sira pasaporte mebe a final dia la bele tamba makina varia. O atendimento dos funcionários do notariado em município que é muito lamento porque tem muitas pessoas, multidão de pessoas que chegaram muito cedo para obter o documento BI ou eleitoral, cartão de registro, cartão de certidão de RDTL. Mas tem limitação da observação minha, tem limite de recurso humano e dois, tem limite de computador e printer para imprimir os documentos ou bilhete de identidade. A tamba questão né, diretor nacional identificação civil no registro criminal explica a atuaria sistema atendimento nebedia no lais precisa apoio orçamento no nosso apoio político. Descontentamento é mania de rodicualia, anexanemas e ane nunca ia discriminação. Tamba atendimento ida be público dan sene ita alo fale discriminação ne ita ans cria problema tamba itani arasi. Debe dificilmente ita halo atendimento ne atende dit familia. La bele tamba ema maine la su itua. Okay. Ema na insa nulu ro nulu o bela halo ida ne. Ine ema maine quasi atus. Lorinda surua tolu ita atende ita halo ida ne ema bela oho ita iha. Okay. Enquanto sistema produção ba bilhete identidade no passaporte, hanesan UPS server no máquina zerador dadau ne avaria hori dificulta produção ba BI no passaporte. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, DMN.